Aqui está. Vós temos que vos unir para acabar com esse gajo, pá. Eu digo-te, se vós deixasses de vir trabalhar hoje, trabalhava ele aí sozinho, a sério. Vós temos que vos unir, meu. Isto, o quê? Filha da puta por causa de uma bolacha dos pés do rapaz. Eu dava-lhe o filho da puta do café amargo ao final do dia. E mais, eu nem conheço o rapaz, só que esta merda revoltou-me a ler o jornal. Eu despedi um gajo por causa de uma bolacha, meu. Não é que se... digo-te uma merda, meu. Um dia eu vou vir aqui e vamos falar lá fora. Porque eu nem conheço o rapaz, mas a revolta, mas... Como é que nos dias de hoje se despede um rapaz daqueles que é... Vou colir no jornal em um gajo correiro. E quantas vezes já puseste bolachinhas sem pedir... Tu pedes autorização a quem? Diz-me lá. Ao teu patrão? Ah. Pronto, é aqui o teu patrão, que eu sei, que é o teu patrão. Mas tu pedes-lhe a ti... Foi imoral, é imoral isso. O despedimento do rapaz... Está bem, amigo? Pronto, está bem. É imoral. É moral. Desculpe lá, não gostei daquela notícia. Não estou a criar. Tenho uma empresa. Mas olha uma coisa, mas é que eu não faço meus empregados e escravos como você faz. Você faz. Sabe porquê? Olha, você nem 2 euros paga a hora. Mas digo eu. Ouça uma coisa, mas digo. Pronto, mas olha uma coisa. Você já nem tem que me identificar. Vou-me identificar porquê? Mas ouça uma coisa. É imoral, você explora, olha. Sabe porquê? Olha, se eu fosse eu, se eu fosse empregado, hoje não vinha trabalhar. E os outros iam fazer o mesmo, sabe porquê? Isto é uma vergonha, uma multinacional, se dá uma vergonha. Não é, olha, os outros, olha, o rapaz, peraí, sabe porquê? Olha, diga-me o contrário, vocês deveriam fazer isso, porquê? Aqueles aqui, ouça, quanto é que você paga a hora aqui? Não, sabe porquê? Olha, mas eu pego no rapaz, eu vou descobrir onde é que está o rapaz, sabe porquê? Olha, ele é bombeiro, tem casas sociais, é preciso ajuda os homens ali para mim, para os homens, ele ajuda. E você está a me dizer, quer dizer, é imoral. Rapaz, por causa de uma bolacha, é imoral, mas é imoral. Se ele fosse à caixa, também concordo que se despeda. E na caixa é uma coisa, agora, uma bolacha, então se você diz que não é uma bolacha, não, mas é assim, sabe porquê? Quem não alimenta, consciente, pronto, você é a sua opinião. Pronto, é a minha opinião. Mas espere, mas olha uma coisa, é assim, se você quer, então, limpar a imagem do McDonald's, tem que apostar lá, dava uma entrevista ao jornal e dizia, o rapaz afinal não foi por causa de uma bolacha, foi por causa disto ou isto, e concorda? Eu tenho uma empresa, talvez, e não volta, mas é despedido. Nós não estamos em ar, porque nem estamos em vigor, num país do terceiro mundo. Mas é assim, é bonito, você tem que ter a Completamente regular. Agora, isto não é assim, é moral, eu acho moral isso. E mais não conheço o rapaz. Ou sabem o rapaz a dizer que eu ameacei ali. Não, então está a ver, então, sabe porquê? Se você disser que eu disse tipo, eu vou lá e Não, é assim, você está a dizer que eu disse ali. Então, sabe o rapaz a explicar por que eu disse tipo. Deve ser usado mal entendido também da bolacha. Eu não dou, mas é assim. Enquanto eu puder, olha, eu vou desmanchar isso. Atenção, porque pode tirar a matrícula, está lá, pode tirar, está a perceber? Pode tirar a matrícula, você está na sua propriedade. Você pode fazer o que quiser. Mas eu também posso entrar, isto é para os clientes públicos, eu posso fazer o que for corretamente, eu faço o que quiser. Eu não estou a ofendê-lo. Eu não conheço o rapaz, olha, mas há alguns que querem o amigo, porque está a ser despedido injustamente, não é? Por causa de uma bolachinha nos lábios. Está a ver o jornal, sabe? Pronto, mas olha, você tem uma maneira. Eu não sou comunista. Veja bem a matrícula, Tom.
E digo ao gajo que eu disse tiros, para ver se eu disse mesmo de tiros, está bem? Porque quando digo que faço tiros, eu faço mesmo, não, mas eu não disse lá dentro que ia dar tiros. Filhos da puta, patrões da merda, meu. Tira-me a